Fala aí, galera de Talkington Corrida do Ouro, beleza, galera? E galera, eu tô mostrando esse vídeo, galera, porque chegou, galera, uma nova personagem, galera. Quando eu abri o jogo, galera, eu vi a personagem, galera, e ficou muito boa, galera. Muito boa a atualização que a Outfit 7 aí, galera, mandou pra nós, galera. E galera, vamos dar uma olhada no cenário, né, galera? Ficou muito bom aqui. E eu tô vendo, galera, que chegou uma nova personagem. E olha só, galera, os baús agora tá com a foto do Tom, do Ginger e da Angela, galera. Olha só essa modificação que a Outfit 7 fez. Nossa, galera, por aqui mudou muito. Olha só, galera. Vamos ver aqui se eu consigo ver alguma coisa. Eu tenho 38, 38 mil, não sei quantos dinamites, mas eu tenho mais 5.040 dinamites, olha só. Consegui aqui, galera, já comprei algumas dinamites, galera, porque eu, galera, quero muito ver essa personagem, galera. Eu atualizei aqui já o jogo e vamos procurar essa personagem, ela deve estar por aqui. Vamos ver, Angela, Hank, Talking Ginger, Talking Ben, tá um glacial. Achei, galera. Olha só, galera. Essa personagem aqui é muito boa. Talking Becca, com 2C. Talking Becca, olha essa personagem aqui, galera. Eu já vou deixar ela selecionada. Nossa, galera, não muda a voz é diferente, essas duas orelhinhas também, galera. Eu já vou deixar logo selecionada. E, galera, quando eu vi aqui a foto aqui, ela é da Angela Neon, mas uma pergunta, cadê a Angela Neon? Ela saiu? Deixa eu ver se ela ainda continua aqui. Deixa eu ver, cadê a Angela Neon? Cadê você? Opa, passei demais. Olha aqui, ó, galera. Fica tranquilo, tá, Angela Neon? Porque eu acho que o seu lugar vai continuar aí ou lá em outro lugar, beleza? Beleza. E galera, vamos dar uma olhada aí, galera. Também tem o trailer aí, eu já mudei até meu vídeo mais recorda pra aqui, ó. Pra Talking Becca, alguma coisa assim. Mas também, galera, tá no Instagram ou também tá lá na comunidade. Ah, e galera, lembrando pra você não se esquecer, deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, tá, galera? Porque, galera, aqui, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias. Então é isso aí, galera. Sem mais enrolações, vamos dar uma olhada no cenário e vamos ver como é que tá, galera. O vídeo não vai ser muito grande não, tá, galera? Vai ser muito pequeno, galera. E, galera, eu vi aqui que vai lançar daqui a 12 horas, galera. Dia 15. Dia 15 de setembro. Isso mesmo, dia 15 de setembro. Vai lançar daqui a 12 horas e eu tô muito doido pra ver. Acho que é isso mesmo. Vai lançar, isso mesmo. Eu já ativei, galera, o lembrete. Galera, se você não ativou, vá lá. Pesquisa Talkington Gold Run, Talkington Corrida do Ouro. E procura lá, galera, aquele ativar lembrete e você vai encontrar, beleza? E ativa o seu lembrete, galera, pra você não perder essa atualização. E, galera, eu procurei lá, galera, nas imagens, nessas imagens aí, eu procurei em tudo, galera, não consegui achar, beleza? Não consegui achar. Vamos procurar por aqui, galera. E, galera, vamos ver se mudou aqui alguma coisa aqui, vamos ver se eu consegui achar alguma coisa, mas por enquanto as fases ainda são normais, beleza? São normais. Essa personagem aqui, galera, vou falar aqui pra vocês, eu joguei um jogo chamado Talkington Time Racha. E essa personagem aqui, galera, lembra um personagem que tem lá nele. Será que a Outfit 7 pegou o Talkington Corrida do Ouro e botou a Becca aqui, galera? Agora a Becca vai ficar aqui agora? Nem sabia que a Becca ia ficar aqui agora. Acho que ela vai ser muito bem-vinda. Ela vai ser muito bem-vinda aqui, galera. Você vai jogar muito, eu vou jogar muito com ela, galera. Vou jogar muito com ela. Vou mostrar vídeos irais jogando com a Becca. Vai ser muito, muito maneiro mesmo, galera. Muito maneiro. Então, galera, baixa aí Talkington Corrida do Ouro. Também vai ficar no link na descrição. E ativa o seu lembrete também, galera, para não perder nenhuma notificação, nenhuma atualização, para não perder nada, beleza? Então, galera, vamos lá. O vídeo não vai ser muito longo, não. O vídeo vai ser aproximadamente de 10 a 15 minutos. Não vai ser muito grande, não. E, galera, um tempão que eu não faço morrer. Eu morri. Mas eu recuperei. Galera, um tempão que eu não faço vídeo de Talkington Corrida do Ouro. Eu só fiz 3 vídeos de Minecraft aí, galera. Se você não viu, galera, corre pra ver aí, galera. Corre pra ver. Assiste esse vídeo de Minecraft que tá muito bom. Assiste esse vídeo aí, galera, que tá muito bom. Eu já vou bater o recorde já. Olha só, galera, os aviões aqui são normais. Nossa, eu quero muito bater o recorde, galera. Eu quero bater o recorde, galera.
Eu quero bater o recorde. Vamos, bate o recorde. Nossa, galera. Galera, e finalmente no início do jogo já bati o recorde, galera. Queria fazer bastante pontos aqui. Mas, galera, eu não vou fazer vídeo longo, não. Vídeo longo, não vou fazer, não. E, galera, agora essa fase aqui, ó. Vou entrar aqui pra ver, ó. É sério, eu entrei na fase, eu já morri. E, galera, eu entrei... Galera, deixa eu falar, eu já entrei na fase, já morri. E, galera, Mas o que eu ia falar agora que eu esqueci, galera? Essa personagem. Ah, eu não falei da roupa dela, galera. A roupa dela é muito bonita, galera. É uma camiseta amarela. Isso mesmo, é amarela. E um shortinho azul, galera. Isso mesmo. As orelhinhas é muito boa, galera. As orelhinhas é de coelho. A orelha é de coelho aí, ó. Galera, galera, tem o trailer aí, galera, que eu já vi no YouTube já. O trailer dessa personagem vai ficar aí também, galera. No link na descrição. O canal dele não, o vídeo que tá aí vai ficar no link na descrição, tá, galera? Se você não assistiu, vai lá, galera, e corre lá pra assistir, beleza? Que essa personagem aqui é muito boa, galera. Muito boa mesmo. Tem novidades novas, hein? Eu quero ver mais novidades novas. Espero que a Outfit 7 lance mais, que é muito boa, galera. Muito boa mesmo. Vamos lá, galera, vamos lá. E já saímos aqui da fase aqui. Eu tava falando aqui, mas aí eu acabei morrendo. Eu esqueci que eu ia falar, galera. Eu esqueci que eu ia falar. Essa personagem, galera, foi o que eu falei. Essa personagem que parece... Ih, lá, não mudou, senão ainda tem a fase do skate aqui, ó. Olha a fase aqui. Ah, tá, lembrei. Eu não fiz nem muito vídeo de Minecraft, galera. Que deu um problema lá no meu mundo. Eu quero recuperar, mas isso pode demorar um pouco. Então, é por isso que quando eu vi essa personagem aqui, galera, eu já logo falei, vou mostrar logo pra galera, vou mostrar logo pro vídeo. Foi o que eu falei, eu sempre morro nessa fase. Eu sempre morro aqui nessa fase, galera, eu sempre morro. Eu sempre morro aqui, galera, eu não quero morrer. E, galera, vídeos aqui pra vocês, galera, todo dia, 10h30 da manhã, tá, galera? Eu tô postando vídeo aqui todo dia. Tem vídeos especiais aqui, galera, que eu posto só como atualizações, missões, alguma coisa assim pra cumprir. Todo dia, 10h30, tá, galera? Esses vídeos de atualização. São mais especiais mesmo. Mas os outros vídeos, galera, eu vou postando normal, não boto como estreia direta, não. Mas esse aqui, galera, esse aqui ficou muito bom, galera. Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Vamos entrar aqui na fase do Tom Glacial, galera. Tem pouco que a gente não joga tal com o Tom Corredor. Eu só fiz 2 vídeos de Minecraft mesmo. Não, 3. Eu mostrei um vídeo aí dos comandos. Se você não assistiu, galera, corre lá pra assistir. Capacete, olha o capacete, galera. Como é que fica nela? Fica muito bom nela. Olha só, galera. Olha, o 7, eu vou dar nota 1000. Eu só tenho como dar 10 estrelas. Eu poderia dar 1000 estrelinhas pra vocês. Mas infelizmente eu só posso dar 5 ou 10. Então, galera, eu vou dar 10 pra Outfit 7. E comenta aí, quantas notas você dá pra essa nova personagem, galera, que vai ser lançada aí, galera. Essa super mega personagem que vai ser muito boa e lançada aí, galera. Essa personagem, eu procurei a foto dela no Google, morri. Por que eu morri? Essa personagem, galera, eu procurei foi o que eu falei. Essa personagem, galera, eu procurei a foto dela e não encontrei. Eu só encontrei só do Talking Tom, Time Hashi. Tô morrendo direto. Eu encontrei só do Talking Tom, Time Hashi, mas dela, assim, em si, do Talking Tom Corrida do Ouro, ela correndo, não. Só tenho só essa foto que tá aí, galera, no meu vídeo, é uma recorde, tá, galera? Que tá mais personalizado. No meu gravador de tela, eu personalizei ele mais, tá, galera? De uma personalizada que não aguentava mais aquele doce laranja. Mas eu não sei quanto vai durar isso aí, não. Mas eu espero que continue assim. Então, galera, mas a nossa série de Minecraft vai continuar, galera. Que eu vou entrar lá nos servidores, porque o meu mundo ainda tem que esperar carregar, tem que esperar fazer os negócios. Então, galera, eu vou entrar na fase do bem, não.
Então, galera, eu vou mostrar uns vídeos de Minecraft bom pra vocês, muito legais, beleza? Então vamos lá, galera, vamos lá. Vamos lá, galera. E, galera, o que vocês acharam dessa super mega personagem aí, galera? Dessa super mega personagem. Tem alguma missão? Deixa eu ver. Não, não tem nada. Eu já completei. Mas até que enfim, galera, eu consegui bater o recorde, galera. É, eu tô meio aqui parado. O Talking Tom acabou dando um bug aí no meu celular. Eu tive que fazer uns resets nele, mas eu consegui recuperar tudo. Consegui recuperar tudo, galera. Consegui mesmo. Mas e você, já deixou o like, já me seguiu lá no Instagram? Se você não me seguiu, me segue lá no Instagram, galera. E eu vou criar também, galera, um TikTok pra mim, galera. Eu vou criar um TikTok. Eu vou deixar aí no banner do canal também pra vocês me seguirem lá no TikTok, galera. Mas eu não sei quando eu vou criar o TikTok, mas eu vou criar TikTok pra mim, galera. E eu quero que vocês me seguem muito lá no TikTok. E no Discord também, tá, galera? Me segue no Discord que tá aí. Só tem 2 abas aí por enquanto, 2 links de site. O Discord e o Instagram. E o Roblox, tá, galera? Que não tá no link do Roblox aí. Mas me segue no Roblox. Eu vou criar também outro site de web, que é um Let Arcade. Ela só vai servir mais pra Minecraft mesmo. Mas vamos lá, galera. Vamos lá. E ó, só pra lembrar que a nossa série ainda não acabou não, tá, galera? Eu vou fazer vídeos de Minecraft, mas eu tô fazendo mais esse vídeo porque eu vi essa personagem, galera. Eu decidi logo fazer esse vídeo aqui, tá, galera? Porque me deu aqui, aí eu falei assim, vou fazer esse vídeo logo. Fazer esse vídeo, quero muito fazer esse vídeo. Fazer logo esse vídeo. Então vim aqui, peguei e fiz o vídeo aqui logo. Vamos lá, galera. Eu tô muito feliz, galera. Eu tô muito feliz com essa personagem. Vamos lá, galera. E se você também, galera, já tem o canal da Outfit 7, já se inscreveu lá na Talking Tom de Friends, e se você não se inscreveu, galera, corre lá, galera, pra se inscrever lá no canal deles, galera. Corre lá pra se inscrever. Vamos lá, galera. Vamos lá, pula pra baixo. Vamos lá, galera. E olha só, agora vamos entrar mais uma vez aqui, galera, nessa super fase aqui, galera. Essa fase aqui, galera, muito boa aqui, galera. É muito legal, galera. Ainda bem que eles colocaram também essa fase aqui, né? Mas eu espero que essa atualização aqui não dure por muito tempo, né? Porque tem atualizações aqui que duram por bastante tempo. Mas eu acho que não. Vai estar tranquilo, vai estar tranquilo. Vamos lá, galera. Sobe por esses balões, pega o ouro. Aí, Beca, agora você vai me ajudar a perseguir o guaxinim que quer roubar nosso ouro, tá, Beca? Pode ficar bem tranquilo que tu vai me ajudar. Eu não tenho a foto dela do Google, galera. Eu não consegui uma foto dela aí, galera. Mas o que eu vou fazer? Eu vou usar essa foto que tá no meu vídeo e uma recorda, tá bom, galera? Vai ser essa miniatura que eu botei lá na comunidade pra vocês, lá do YouTube. Beleza? Vamos lá, galera. E temos... Aí, peguei. Peguei aqui, isso. A voz dela, galera, mudou muito. É diferente também a voz dela. Diferente, muito diferente mesmo, galera. Muito diferente. Não é igual a voz dos personagens normal, não. É voz normal mesmo. Viu? É porque vocês não estão ouvindo muito o som, que eu abaixei um pouquinho o som. Tem que controlar o som para o som não ficar muito alto. Beleza, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Foi o que eu falei. Eu não vou fazer de Talking Tom Corrida do Ouro, vídeo longo, beleza? Foi o que eu falei pra vocês. Eu não vou fazer vídeo longo, galera. Então, galera, é isso aí, galera. Vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. E muito obrigado, galera, você que assistiu esse vídeo até o final, galera. Deixa aquele seu super mega like aí, galera. Se inscreve. Morri. Se inscreve no canal.
E ative o sininho das notificações, galera, para não perder nenhum vídeo novo, galera. Porque, galera, aqui, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias, galera. Então, galera, eu vou encerrar a fase aqui, galera, porque eu vou mostrar o vídeo de tal que não tô correndo do ouro de novo quando tiver alguma coisa nova, galera. Ou vai que eu posso começar a postar vídeo de tal que não tô correndo do ouro. Mas, então é isso aí. Deixa o like, se inscreveu, já ativou o sininho das notificações. E comenta aí também, galera. Vai comentando aí, galera, o que você acha. O que você acha aí, galera. O que você tá achando desses vídeos aí, galera. Então, galera, é isso aí. Sem mais enrolação. Fui, galera. E até o próximo vídeo, galera. Fui!